Olá pessoal, estava um pouco sumido esses dias, não estava botando vídeo porque eu estava viajando. Eu viajo sempre, sempre eu viajo, porque eu sou um missionário da Casa do Senhor e faço missão. Então, aí o meu tempo fica pouco para mim ficar aqui dentro da fundição. O tempo que eu venho aqui, aí eu vou, faço vídeo. Mas eu faço missão nos interior. Eu prego a palavra de Deus para aquelas pessoas necessitadas. Pessoas que têm necessidade de ouvir a palavra de Deus. Então, essa missão eu faço porque Deus botou no meu coração há 18 anos atrás. E eu vou sempre mostrar por onde eu ando, o que eu faço, aonde eu tô. Eu vou postar vídeo para vocês verem a necessidade das pessoas que tem nos interior. Gentes que não têm até mesmo o que comer. Eu faço a missão do Senhor, não é nas capital não. Eu faço dentro dos interior, gentes que até mesmo eu acompanho eles comendo feijão com farinha, irmãos. Enquanto muitos aí ficam brigando por dinheiro, porque até mesmo dinheiro não vai dar a nossa salvação, senão a palavra do Senhor, que vive dentro daquele que tem a vontade de fazer. Eu sempre vou mostrar onde eu ando, o que eu estou fazendo, para vocês verem. E vou contar também com a ajuda daquele que tiver um bom coração, para que eu possa levar uma cesta básica para alguém que esteja necessitado, que até mesmo não tem mais nem condições de trabalhar porque a idade chegou, o aposento que ele recebe vai embora todo de remédio. E se aquele que puder ajudar, ele está fazendo uma obra de Deus também, tá certo? E eu sempre vou mostrar agora por onde eu nunca mostrei o que eu faço quando eu viajo. Eu nunca mostrei aonde eu tô fazendo a missão de Deus. Às vezes o carro não anda nas estradas, tem que deixar debaixo de um pé de árvore e andar de pé o dia todinho no sol quente, para falar de Deus para alguém que não tem condições de se comover daquele canto que está, tá certo? E aqui eu deixo o meu muito obrigado para vocês e o meu amor que eu tenho com todos aqueles que assistem o canal TV Forte Sol. Amém? Obrigado e um bom dia para todos, irmãos.